Light workers. Este é mais um vídeo da série Mistérios do Corpo Humano. Já fizemos uma pequena introdução falando a respeito do fator RH e o último dia para envio de dados para a nossa pesquisa é o dia 18 de setembro de 2020. No segundo vídeo, falamos sobre o sangue Mumbai, ou de Bombaim, o fator RR. Neste, falaremos como seres de densidade inferior e alienígenas negativos enganaram os seres humanos e os envolveram em pactos e contratos com uma única finalidade, afastá-los da conexão com o todo e implementar um tipo de pensamento limitante através da história da humanidade, usando sangue como moeda no mundo espiritual. Desde os primórdios, seres que foram chamados de deuses pelos sumérios e aceitaram essa adoração, fizeram questão de manter firme os pactos através de sacrifícios que eram feitos em altares e sempre havia derramamento de sangue. Era a forma de agradecer ou pedir ajuda para alcançar misericórdia, perdão ou livramento. Qualquer pacto feito dessa forma sela a aura, e aquela essência não consegue mais conectar-se com a fonte criadora. Os sumérios foram enganados porque acreditaram que tais seres eram deuses, enquanto a última coisa que precisavam era de uma infinidade de divindades que vieram acompanhando a história humana através das culturas até os dias de hoje. Estamos tentando passar a mensagem de tal forma que não sejamos censurados pela inteligência artificial. Enquanto este vídeo está sendo roteirizado, não temos ideia de quantas pessoas, adultas ou não, estão sendo vítimas por causa de rituais. E mesmo que sobrevivam, ficarão com traumas tão imensos que o trabalho de recuperação emocional será enorme. A cura provavelmente precisará ser energética por causa dos implantes, e devido à ascensão planetária, não é algo que possa demorar muito a ser feito. Muitas culturas antigas fizeram pactos envolvendo seus descendentes totalmente enganados. As pessoas foram condicionadas através de algumas religiões a acreditar que os sacrifícios em altares feitos de pedra, onde a carne era queimada e o cheiro subia e agradava aquele que tinha feito o pedido de tal procedimento, era um ato de verdadeira adoração e obediência. Nenhum ser negativo terá outra atitude que não seja a predadora. Milhões de mortes em nome de deuses ou de um deus religioso que enviava pragas, tumores, pestes, estimulava o extermínio de toda uma população, incluindo todos os animais, deveria ser revista e questionada. Entretanto, livros que poderiam mostrar nossa verdadeira origem e esta verdade foram considerados anátemas, apócrifos, e não nos foi dado acesso a eles porque se tornaram malditos. O condicionamento ao longo dos milhares e milhares de anos nesse sistema religioso, que é como um polvo, cujos tentáculos se espalham para todos os lados, exigindo sempre, sempre, é tanto que uma vez ouvi alguém dizer: acredito tanto que se tivesse escrito que Jonas tinha engolido a baleia, eu acreditaria. Não estamos aqui para atacar religiões. Estamos para mostrar o dano causado pela religião com R maiúsculo, um dos suportes do governo oculto no tripé, composto também pela política e economia. Uma sociedade que domine as pessoas pelo medo, dogmas e doutrinas impostas pela religião, que mantenha pessoas discutindo assuntos políticos, defendendo ideias que foram implantadas na sua mente, e sequer existem, porque ambos os lados, direita e esquerda,
qualquer outro nome dado em qualquer outro país, servem ao mesmo propósito. A diferença é para promover debate, divisão e que domine as finanças. Não precisa de mais nada, só continuar fazendo com que a engrenagem continue rodando. Entendam que se a Matrix é uma programação, ela está cheia de programas, cuja finalidade é apenas e tão somente manipular e condicionar a mente das pessoas a acreditar nas mentiras ou meias mentiras ou sofismas que são tão parecidas com a verdade que parecem que são verdade, mas são mentira, como sendo verdades e revelações. Vemos em tempos antigos que os amonitas, que faziam parte dos povos que habitavam Canaã, que hoje fazem parte da região do Oriente Médio, cultuavam um falso deus chamado Moloque, representado por um homem com cabeça de boi. Sua estátua, feita em bronze, possuía grandes mãos, onde seus adoradores entregavam seus bebês e ainda se alegravam com isso. Era feito em cobre e sua temperatura era elevada drasticamente até que o sacrifício fosse feito. Tal ser, em essência, continua ativo hoje e atuante através de humanos que trabalham e aliciam jovens para serem reprodutoras, e isso não é novidade para ninguém. Diversos canais já falaram a respeito disso de uma forma muito mais direta e explícita. O elemento aqui principal é o fogo. Mas é preciso lembrar que antes disso, a esses falsos deuses foi dada a liberdade de condicionar as mentes pelos pactos sanguíneos feitos na ignorância humana, chamados por alianças. Clãs são facções Anunnaki, que têm mantido sob servidão a humanidade e suas essências até depois da morte, quando ajudaram a criar o ciclo encarnacional. A informação de que o RH negativo vem de hibridização é correta. Desde os primórdios, sacrifícios têm sido feitos para que as linhagens da nobreza mantenham-se puras entre si. A grande verdade é que com a ascensão, não importa como esteja o DNA humano, ele voltará ao seu estado original, puro, sem manipulações, com as 12 fitas reativadas. Após o dia 18 de setembro, faremos um vídeo com o resultado da pesquisa, através da qual estamos recolhendo dados e experiências que explicarão melhor nossa afirmação. Ao longo dessa série, vamos mostrar como corrigir energeticamente células sanguíneas contaminadas. Ressaltamos, de forma energética. E qualquer desequilíbrio existente vindo dessa contaminação. Tudo é quântico, é energia, é vibração, é frequência. Lembrem-se que o governo oculto tem sido beneficiado há anos pela tecnologia reversa. E algo reverso é contrário. Quando olhamos em um espelho, vemos frases e imagens reversas. E já falamos sobre a dimensão espelho aqui no canal. Falaremos novamente. Portanto, use a sua intuição, sua conexão com o todo e com seu eu superior e reflita. Não precisamos de sacrifícios de animais para nada. E o que tem acontecido nos túneis subterrâneos terá um fim definitivo. Muitos ficam frustrados porque criam expectativas demais em relação ao tempo. Isso abre espaço para dúvidas, indignação, altercações desnecessárias. Tudo o que é preciso já está sendo feito. Apenas agradeça. E para finalizar, não precisamos de veículos de resgates físicos na ascensão. Como seres multidimensionais que não conhecerão limitações, estaremos livres como essências que não permanecerão em um mundo 3D, pois estaremos na nossa forma original, a energética. Por favor, pense, reflita, faça uma viagem para dentro de si com essas informações. No próximo vídeo desta série, esperamos contar com a sua companhia mais uma vez.
muita paz, muito amor, muito discernimento e sabedoria, e principalmente muita, muita luz.